Roblox você vai pesquisar pelo jogo que se chama Raising a Rainbow Corn. Vamos entrando neste mapa aqui. Beleza, pessoal. Se você vir na parte do Free UGC, que é essa partezinha aqui, você vai ver que tem esse item que tá disponível. Mas calma, que vai estar saindo outros itens, tá? Esse item você precisa chegar até a idade 16, tá? Nos seus pets. Então, só que, pessoal, vai estar saindo um novo cabelo, que eu já tenho ele aqui pra mostrar pra vocês. E eu vou estar mostrando pra vocês possíveis tarefas que você pode estar fazendo. Então, uma delas é você estar quebrando essas framboesas, bem parecido com aquele Pet Simulator, tá? E aí, se você quebrar uma quantidade X de framboesas, você pode estar ganhando item. Isso é uma das possíveis tarefas, tá? Não quer dizer que vai ser exatamente essa que eu tô falando. Mas, pessoal, a próxima tarefa também que você pode ter que fazer é ter que quebrar em algum lugar específico. Por exemplo, ele vai falar, você vai ter que quebrar as framboesas, só que no segundo estágio, que seria tipo aqui, nessa partezinha daqui. Então, pode ser que ele peça que você quebre as framboesas, só que num lugar específico aqui. Outra coisa que ele pode te pedir é pra que você aumente a idade dos seus pets. Tipo assim, eu tenho um newborn, eu tenho outro que ele é filhotinho, outro que é bebê. E aí você precisa crescer ele, por exemplo, a fase adulta. Pra isso você vai ver que vai aparecer ali alguma necessidade dele. E aí você tem que cumprir a necessidade. Por exemplo, agora que eu tô dando a comidinha pra ele ficar feliz. E vocês vão ver que ali vai aumentar o XPzinho dele. E aí quando finalizar essa barrinha ele vai virar um bebê. E depois de bebê criança, até virar um adulto. Outra coisa que ele pode pedir é pra que você desbloqueie uma parte do mapa específico. Por exemplo, vou dar esse exemplo aqui só pra vocês entenderem. Pode ser que ele peça pra você desbloquear essa parte aqui do newborn. Então você vai ter que desbloquear esse portal pra conseguir finalizar a tarefa. Outra coisa também que ele pode te pedir, pessoal, é pra que você abra uma quantidade específica de ovos. Por exemplo, se ele te pedir pra abrir 100 ovos, você vai ter que vir nessas máquinas que tá escrito machine de ovos e vai ter que abrir os 100 ovos que ele pediu. Só que pra isso você precisa de uma quantidade de frutinhas específicas. Cada ovinho ali vai te pedir uma coisa diferente. A minha recomendação é que você abra sempre do primeiro level, porque é menos coisa. E olhem só o cabelo, que gracinha que ele fica, pessoal. Ele vai ser muito lindo. Pare de gastar seu dinheiro comprando Robux no Roblox. Eu te apresento o Coach, a melhor loja de Robux barata do Discord. Link no primeiro comentário fixado. E se você quer aprender a conquistar Robux, entre no link do meu perfil. O próximo jogo, pessoal, que a gente vai estar pesquisando se chama Anime Simulator. Vamos entrar neste mapa bem aqui. Pra esse mapa, é muito, muito fácil mesmo. Tudo que você precisa fazer é vir na parte da daily. E você vai ver que tem as daily do dia 1 ao dia 5. E que no dia 5 tá ali amarelo, porque isso daí é um cabelo grátis. E pra você conseguir esse item, você tem que entrar todo dia dentro do mapa e dar ali o cliquezinho. No meu caso, ainda no dia 2 não tá disponível. Mas sem que tiver, é só clicar. E vou ter que fazer isso durante 5 dias. É muito simples, é só isso. Porque aí, pessoal, você vai estar ganhando um lindo cabelo que eu vou mostrar aqui pra vocês. No caso, o cabelo é esse vermelho aqui. Olhem só que cabelo mais lindo, pessoal. Vamos agora para o próximo mapa, pessoal. O mapa se chama AFK for UGC. Vamos entrar nesse daqui que tem o cabelo azul na capa. Nesse mapa, pessoal, ele é bem parecido com aqueles mapas de ficar clicando na tela e ficar meio que AFK pra esperar o timer. É basicamente isso. Só que nesse caso, os cliques, eles vão ser utilizados mais pra gente conseguir abrir ovinhos. Porque o que a gente vai precisar realmente pra conseguir os itens é os timers. Mas vamos lá que eu vou mostrar os itens primeiro. No caso de cabelo, a gente tá com dois femininos, tá? Que é esse preto daqui e esse azul. Super lindos, não é mesmo? E também pra complementar, eles colocaram outros dois itens, que seria essa blusinha e esse enfeite aí, que eu não sei o que que é. Mas basicamente você precisa de uma quantidade de mais de 1 milhão de timers, tá? Um você precisa de um 300, outro 2 e 200. E aí é basicamente ficar no mapa, a gente. Não tem muito o que você precisa fazer, só ficar no mapa pra conseguir o timer, tá? Só que é óbvio que tem sempre algumas coisinhas que você pode fazer pra acelerar um pouco mais o seu processo aqui dentro do mapa. Uma delas, pessoal, é você fazer as suas daily, tá? Todo dia você pode vir aqui fazer uma daily diferente. E aí, pessoal, você também pode estar abrindo os seus ovinhos, tá? Os ovinhos, eles vão acelerar o seu processo. E por fim, uma coisa que ajuda muito é você vir nessa partezinha do mapa e pegar esse círculo, sabe? Cada círculo tem uma função diferente. E eles vão aumentar ali a quantidade de timers. Vocês podem ver que ali embaixo vai começar a aumentar, olha. E aí vai ser, tipo assim, duas vezes mais rápido, tá? Então é muito importante que você fique nessa parte do mapa e tomar cuidado com a bomba, porque se você passa pela bomba, você perde uma quantidade de cliques, ok? E esse aqui é um dos cabelos que você pode ganhar no mapa. Ele é muito top, tá, pessoal? O próximo se chama Soccer for UGC. Vamos entrar neste mapa bem aqui. Basicamente, você tá numa quadra de futebol
onde você vai ter que jogar bola. É super simples, é só clicar ali nessa parte da bola e você vai ver que vai começar a descer um timer. E que esse timer, você vai ganhar uma quantidade de 5k de vitória, ou seja, 5 mil vitórias. E aí você só vai usar essas vitórias pra pegar o item que você quiser. Então depende do item que você quer. Então, por exemplo, olhem só, tem um total de 6 cabelos novos nesse mapa. São muito lindos, não é mesmo? E aí você pode escolher o cabelo que você quer e tem que ver a quantidade de vitórias necessário. E aí você tem que ficar aqui e ficar até conseguir a quantidade necessária de vitórias. E pra acelerar seu processo, a gente tem a clássica, a roletinha pra ganhar prêmios. E também a gente tem a partezinha dos ovinhos e dos pets. Que se você tiver ali uma quantidade de vitórias, você pode trocar ali por um pet que vai acelerar o seu processo. E outra coisa bem legal é que você também tem um AFK, que você pode sair do mapa e ali tranquilo, fazer outras coisas e deixar o jogo aqui aberto no seu computador ou no seu celular, que você não vai deslogar. Isso é muito útil, tá? E pelo que apareceu aqui, tem uma nova coisa que são as quests. Ou seja, aqui você fazendo as tarefas, você consegue ganhar ali uma quantidade de prêmios a mais. Por exemplo, se você estourar o total de 45 bolinhas, que nem essas que eu estourei, você ganha ali uma porcentagem. Então, eu tenho que estourar 45 pra estar ganhando um boost de uma hora. Depois, eu tenho que finalizar outra tarefa pra ganhar 10 spins e mais 20k de vitórias, pessoal. E aqui, pessoal, é um dos cabelos que você ganha no mapa. O mapa se chama Walmart Discover. Pessoal, dentro desse mapa, você vai ver que tem a opção da Quest Progress, tá? Nessa partezinha, você vai clicar na opção do Free GC. Clica no Free GC, você vai ver que tem esse item disponível. E que pra você pegar o item, você só vai clicar ali no botão azul ali embaixo e vai ver que tem algumas tarefinhas pra você tá fazendo. Pra fazer essas tarefas, pessoal, você precisa de coletar 3 mil moedas no jogo que chama Gleeding Seek. Você precisa visitar o Carbuff e finalizar o jogo por 5 vezes. Eu não vou explicar exatamente como funciona essa tarefa, pois esse vídeo é pra só cabelos. E por que que eu tô trazendo esse mapa especificamente? Porque ele vai estar lançando um novo cabelo. Eu ainda não tenho a data específica de quando ele vai estar sendo lançado e como a gente vai pegar ele, mas já apareceu ele no catálogo, ou seja, significa que realmente ele vai ficar disponível. E eu vou mostrar porque ele é um cabelo masculino muito top, então pros meninos que quiserem, vale muito a pena. Esse daqui é o cabelo, pessoal. Olhem só que cabelo mais lindo. Ele tem uma faixinha com o logo do Walmart. Eu achei bem legal. Vamos agora para o próximo jogo. Jogo que se chama Stay for UGC. Tem alguns itens bem legais nesse mapa e que pra você pegar ele é muito, muito fácil. Tudo que você precisa fazer é ficar meia hora dentro do mapa e a cada essa meia hora você ganha 250 de vitórias. E aí você precisa ver quantas vitórias você precisa pra ganhar o prêmio pra saber quanto tempo você vai ter que ficar. Às vezes é um dia ou dois dias. E pra você acelerar esse processo, pessoal, você tem ali um hobby que é bem divertido e bem rapidinho. Que quando você chega no final dele, você ganha ali uma quantidade de vitórias e também de timers. Mas antes, eu vou estar finalizando aqui. Já comente a palavra urso aí nos comentários, que eu vou estar dando um likezinho. Quero ver se você realmente é um lindo, mais lindo, assiste os vídeos completinhos. Chegando aqui no final, pessoal, você vai ver que vai aparecer esse botão, onde você consegue estar pegando ali o total de 1.5k de timers e mais 3 vitórias. E a cada 5 minutos esse hobby reseta e aí você pode pegar mais essa quantidade de novo. Vamos para o mapa que se chama Match Outfit Idea, esse segundo mapa onde está escrito Summer. Pessoal, vai estar saindo um novo cabelo nesse mapa em algumas horas. No caso, ali fica o contador de 3 horinhas, tá? Ou seja, por volta da 1 hora da tarde aqui do horário do Brasil. Na hora que eu postar meu vídeo, talvez já tenha saído. Eu não sei se ele ainda vai estar disponível, mas eu vou deixar ele aqui no vídeo. Caso ainda ele esteja disponível, você pode correr pra pegar. Mas eu vou estar mostrando pra vocês como é que a gente vai pegar ele. Esse daqui é o cabelo, pessoal. Pra conseguir pegar ele, ele é muito lindo, não é mesmo? Fiquei apaixonada nele. Pra ele, a gente precisa ficar o total de 30 minutos dentro do mapa e a gente precisa estar fazendo parte do grupo do criador. É só você seguir lá, tá sempre no joguinho, tá? Você segue o grupo do criador e aí você tem que ficar meia hora no mapa pra você conseguir, conseguir pegar esse item. E não se esqueça de dar o likezinho no jogo pra você conseguir pegar o item também.